Show sim. Existem mais de 7 bilhões de pessoas no mundo. Sou o Toussaint. Sou hipnotizador e realizo exercícios de controle mental e domínio corporal. Procuro super-humanos, homens e mulheres com habilidades surpreendentes. Super-humanos. Toussaint conheceu Felipe Leal, um homem que garante deslizar de grandes alturas a velocidades surpreendentes. E que está para realizar seu primeiro... O edifício onde o Felipe vai tentar demonstrar suas habilidades pertence ao grupo GER, Grupo Especial de Resgates, subordinado à Polícia Federal de Buenos Aires, Argentina. A construção tem 15 andares. Qualquer acidente ou movimento imprevisto que o Felipe faça poderá ser fatal. Felipe vai fazer uma descida neste edifício, mas de cabeça para baixo. Vocês podem ajudar na segurança? Claro, sim. Estamos à disposição. Muito obrigado, vamos. Vamos. A técnica vertical com corda é um sistema para descer e subir por superfícies verticais. Felipe fez o reconhecimento da superfície e agora vai mostrar a que velocidade pode deslizar por ela. Os bombeiros cuidarão para que não aconteça nenhum acidente. Se Felipe se acidentar, eles estarão prontos para resgatá-lo rapidamente. Sua tarefa é fundamental para garantir a integridade de Felipe. Como é que você vê essa descida? O que acontece é que as saliências da parede são complicadas para ele fazer o que quer com tanta velocidade. Uhum. Veja os ferros, a construção é rústica. Ele pode enganchar uma luva, qualquer coisa, e com a velocidade pode se ferir. Ok. Muito bem, 9 segundos. O Felipe fez uma descida em grande velocidade, mas quer redobrar a aposta. Mais uma. Mais uma. Mais uma. Seguro? Seguro. Felipe conseguiu. Meus parabéns. Ah. 6 segundos. 6 segundos, um bom tempo. É, após ter feito a descida, o grau de dificuldade ali foi... A irregularidade do prédio, muita saliência, parede, vento, parede muito curta, um rapel, uma descida muito complicada, técnica e bem desafiante, muita adrenalina. Felipe, eu quero entender por que você tem essa habilidade. Você faria uns exames médicos? Agora, só se for agora. Agora, sim. Felipe demonstrou que é capaz de descer a velocidades extraordinárias. Quero compreender como ele é capaz de conseguir. E para isso, viemos ao Instituto Argentino de Bioquântica. Diego, o Felipe é policial civil do Rio de Janeiro, no Brasil. Muito bem. Ele tem 3 recordes no Guinness com a técnica vertical com corda. E acabou de descer 15 andares em 6 segundos. Então, nós viemos aqui para ver que exames você pode realizar que nos expliquem por que o Felipe tem essa habilidade. Muito bem, o que se pode fazer é um exame de biofeedback, porque o biofeedback consiste em medir a resposta e o estímulo do corpo humano diante de uma determinada ação. Então, o que podemos fazer é passá-lo pelo equipamento de biorressonância e testar, depois do índice de choque muito grande, e ver como o corpo dele responde mental, física e emocionalmente. Felipe, está de acordo? Sim. Podemos começar? Vamos lá. Vamos. O médico coloca eletrodos em Felipe, de modo a poder medir como funciona a atividade elétrica de seu corpo. O que esses parâmetros fazem é determinar o grau de degeneração que se deu através de uma ação ou um choque muito anômalo ao corpo e como foi a leitura que o organismo dele teve a partir de um esquema tão traumático. Assim como é expor o organismo e expor a mente a uma situação tão no limite. Quer dizer, o desgaste vai dizer o que se passou no corpo dele, é isso? É exatamente isso. Para que os resultados sejam exatos, eu trouxe o Felipe para realizar o exame imediatamente depois dele ter descido os 15 andares em 6 segundos.
para que o corpo e a mente dele ainda estejam afetadas pela atividade e a adrenalina. O médico parece surpreso com os resultados. É formidável uma pessoa poder levar a um extremo tão grande toda a sua capacidade mental, emocional e física, e que os resultados que lemos no equipamento sejam parâmetros mais do que satisfatórios quanto ao nível da estabilidade, da saúde e da qualidade de vida do corpo. Ou seja, ele pode se expor a situações limite e nem o corpo e nem a mente são afetados. Exatamente. E nesse momento se gera um alto nível de estresse, mas o próprio organismo recicla todo o estresse que se gerou, o reconverte e o usa de maneira favorável. Isso também permite a ele executar e agir nas várias situações limite como se fossem situações normais. Diego, você já viu essas características do Felipe em outro ser humano? Realmente, em todos esses anos eu nunca cheguei a ver uma recomposição tão rápida de toda a sua integridade como ser humano. Podemos dizer então que o Felipe é um super-humano? Sim, depois do que vemos, podemos dizer que ele com certeza é um super-humano. Os exames médicos revelam que o Felipe possui um controle dos níveis de estresse que superam amplamente a média da população. Lhe permitem alcançar velocidades inusitadas para a descida vertical. Sem dúvida nenhuma, o Felipe é um super-humano.